Senhoras e senhores, sejam muito bem-vindos a mais um shot de segunda. Dessa vez é muito diferente, todos os shots eu falo isso. Todos os shots eu falo que é muito diferente, mas esse ele é realmente muito diferente. O shot que mais fez sucesso aqui no canal foi um vídeo que eu fiz com as cápsulas da Nespresso, gravado inteiramente com o meu iPhone. E ficou demais aquele vídeo, eu entendo porque que ele é o mais assistido mesmo. E hoje a gente vai tentar replicar essa mágica. Quero deixar bem claro que isso aqui não é uma publi, a Eve Destilaria não pagou a gente de nenhuma forma. Essa garrafa é um presente do Alei e da Fê Pais Leme. Pra quem não sabe, eu tô fazendo os efeitos especiais e os cartazes da série mobile Fake Live, dirigida e escrita pelo Ali Pais Leme, meu arqui-inimigo, e eles deram essa garrafa pra agradecer tudo que a gente tá fazendo aí pela série. Eu quero aproveitar pra fazer aqui um drink, fazer um vídeo bem maneiro, utilizando só o iPhone. Ah, sem mais delongas, roda a vinheta! Essa câmera que vocês estão me assistindo agora, ela vai ser a câmera meio que de making off, que a gente vai usar pra conversar aqui com vocês de vez em quando. Mas os vídeos principais mesmo vão ser todos captados com o iPhone. Bom, bora lá. Isso daqui foi só pra dar essa introdução, agora a gente vai desmontar isso aqui e partir pro primeiro plano. Plano Probe Lens. Probe Lens é uma lente bem comprida, assim, ela fica na ponta dessa haste comprida, você encaixa ela na câmera, e você consegue inserir ela em lugares bem apertados, por exemplo, entre vários copos e garrafas, entre as frutas. Como ela é bem pequenininha, ela faz essas frutas parecerem grandiosas, ela faz essas garrafas parecerem grandes edifícios. Eu não tenho uma Probe Lens, não tenho esse equipamento, mas a gente vai tentar fazer igual com um iPhone. Uma ideia. Ficaria muito melhor finalizar ele com uma mão pegando a garrafa. Então eu vou gravar ele e a Jéssica vai pegar ali a garrafa e vamos ver como é que fica. Tá, quando eu falar já. Já. Perfeito. Já. A Jéssica tá limpando ali o copo e eu vou testar aqui a movimentação que ela poderia fazer. Eu acho que o limão ele pode estar aqui no canto. Ela pega aqui, joga pra essa mão, joga pro alto e pum, põe o limão bem aqui no meio. Nisso, ela pega a faca, faz assim e flei. O limão abre, flum, e aí ela vai espremer o limão em cima de um copo. Esse copo aqui pode ficar legal, pode ficar legal. O copo vai estar em cima da câmera do celular e vai estar espremendo o limão ali dentro, tá bom? Então acho que é isso. Vamos ver se é possível. E vai. Um, dois, três, joga. Um, dois, três, cinco. Joga, vai pra baixo. Vai. E joga. Um, dois, três. Vai pra baixo. Gostei, gostei bastante. Vamos bem fluido. Tipo, faz um movimento assim, entendeu? Tipo, um, dois, três e... Vai, pega a faca, levanta, gira e corta. Vai, pega a faca, levanta, gira e corta. Tá perfeita a imagem. Pode levar até um pouco mais pra cima e manda brasa, tenta cortar aí. Pera aí, precisa me posicionar. Um, dois, três e... Vai. Boa. Aí agora... Mais um pouquinho, tá quase pegando o finalzinho. E aí quando eu tirar o meu dedo, você vai terminar na de... Na madeira. Isso é na madeira, entendeu? Aí vai dar o efeito. Tá. Traz a faca um pouquinho mais pra cima ainda. Isso, boa. Um, dois, três e... Yeah! Temos hoje. A gente vai tentar agora fazer o plano do limão sendo espremido dentro desse copo aqui. Eu quero colocar o iPhone bem baixo pra gente pegar essa perspectiva de dentro do copo. E a gente tem que tomar uma decisão também. A gente achou que a gente ia conseguir espremer o limão aqui dentro disso, mas ele não cabe. Mas com a mão, pode ficar legal. Sim. Pode ficar visualmente bonito aí, eu gosto. Então vamos tentar fazer com a mão, acho que pode ficar mais bonito. Deixa eu ver se tá aqui. Tá gravando?
ação, meu amor. Dá um passinho pra trás. Aí você olha lá pra dentro e espreme. Maravilhosa. Com certeza deu certo. Um, dois, três e vem. E vai. Vem. E vai. Eu tive um pequeno imprevisto. Já tinha morango aqui dentro quando fui fazer um plano que o morango ainda não tinha sido colocado. Então eu tive que me adaptar aqui um pouco. Eu fiz alguns planos aqui de morango sendo cortado e colocando aqui dentro. E eu vou pensar em alguma maneira de, na edição, colocar ele ali antes, pra tudo fazer sentido. Aqui é a câmera aqui embaixo. E aí você só levanta e começa a bater. Já. E vai, pega a faca, levanta, gira e corta. Aí. Vem e vai. E é isso. Foi um pouco mais complexo do que eu imaginei. Foi tudo só pelo vídeo, só por fazer esse conteúdo. Eu acho que ficou maneiro. A gente só tinha algumas imagens que a gente sabia que a gente queria fazer. A gente tá gravando agora domingo à noite, amanhã de manhã. Esse shot de segunda deve estar no ar. Experimentar o drink. A Jéssica deu um mini gole. Ela falou que está maravilhoso. Eu vou descobrir agora. Vai ser o primeiro gole. Tá maravilhoso. Tá realmente maravilhoso. Aqui meu filhote de raposa, com instintos de lobo. E cara de guaxinim. E cara de guaxinim, cara e espírito de guaxinim. Não é, filho? Eu acho que por hoje, dessa bagunça aqui, pelo menos, tá tudo terminado. Estamos liberados. Muito obrigado, minha musa. Um prazer ter você aqui Obrigada. Com a gente. Você também, filho. Você, Luke. Um prazer sempre estar com a gente, né? Mas hoje tava mais. Um bagunceiro. Até mais, valeu, galera. Daqui o drink. Leva o drink. Yeah! Eu quase esqueci, eu tenho menos de um minutinho pra avisar aqui que a câmera já vai desligar. Não falei nada nesse episódio, mas se você tá aqui assistindo até agora, se inscreve, deixa o like, assiste os outros vídeos aqui no canal, compartilha esse vídeo aqui em algum grupo de filmmakers, fotógrafos. Muito obrigado e até mais. Tchau!